O Ítalo rodou, vai rebolar slow. Ontem ele dormiu e hoje acordou vendo o fuzil. Me lembra de morrer, amigo do Felca, pelo amor de Deus, oh my God. Justiça não trampou, o Felca foi e fez, assustou, hospedou. Patrão? I'm sorry, Márcia, mas adivinha agora quem que vai rebolar slow screen? Não sei se vão botar slow de uma vez, mas o Ítalo rodou, vai rebolar slow, Os caras vão botar sem qualidade.